Salve, família Pet Start! Voltamos com Mario Party Superstars! Chegou a hora, a última fileira de minigames. Ai, meu Deus. Olha só. Vou mandar um salve pro Miguelzinho, Edu, Colinho. Bolinho de arroz. O Edu, que aliás é nosso membro aqui. O outro Edu também, o Edu Cantarelli. Edu Cantarelli, obrigada. Queridíssimos nossos, Bolinho, que nem precisa falar. Miguelzinho, que tá sempre acompanhando as lives, dando apoio pro canal. Vocês são muito especiais. Muito, todos vocês. O Afonso Gabriel tinha pedido um salve Afonso também. Gabriel. Se você quiser aparecer aqui na nossa lista prestigiada, fala aí que a gente manda um salve pra você especial. Com certeza. Também. E eu queria ver quem que eu vou com o Mario. Já que esse é o último, eu vou... E eu vou com a Peach, então, né? Beleza, mais duas vagas. Então, Luigi e Deis. Pronto. Fechou. A turma fechamos dos príncipes e princesas. É. Hã? Ó, lembrando que nós temos a história de todos esses personagens aqui no canal. Tem. Procura aí a nossa playlist. Da história do videogame. História do videogame. A gente tá contando a origem de todos esses aqui, ó. É, você vai ficar sabendo Mario, de tudo. Mario, Luigi, Peach, Daisy estão todos. Esta é a montanha mini-jogo. Selecione o modo que quer jogar. Jogo livre, é claro. Chegamos, ó. 92, ou seja, sim, só nessa fileira vai ter 8 jogos inéditos, é, que a gente ainda não mostrou aqui no canal pra vocês. Eles a gente são... mostrou nos Mario Party antigos. É, eles não são necessariamente inéditos, né? Porque eles são da coletânea dos 100 melhores minijogos de todos os tempos. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, dos 10 que a gente vai fazer aqui, 8 a gente ainda não jogou nesse jogo. Tá. Especialíssima. Dos estáculos. Eu gosto desses obstáculos. Esse aqui a gente já fez uma vez. Ah, é. Pegue o máximo de possível de moedas. Não cai, você perderá tempo. Esse aqui são aqueles minigames é em que todo mundo ganha. É. Lá em cima você não pode cair. Tá. E, ó, não, você é vai um ficar contra lá em cima. Três. Ó. Ah, tá. É, que tem um que fica nessa esteira rosa. Ah, e os você quer ficar na esteira rosa ou eu pode fico? Pode ficar. Tá bom. Então vamos embora. Esse minigame do Mario Party 4. Do GameCube, o inesquecível. Todo mundo gostava desse console. Menos eu. Eu amava. Só não tinha dinheiro bom pra comprar. Vai falar, hã? Ok, vamos lá. Na época eu só tinha dinheiro pra comprar um. Comprei o PlayStation 2. Mas ficava morrendo de vontade pra um GameCube. Vai! Putz! Eu caí da esteira, que burro! Ah, voltei. Ai, eu caí também! Nossa, é difícil aqui? É. Eu achava que dava pra ir pra trás, mas não dá. Não dá, se você não dá tentar pra pular. Ir pra trás, você cai. É, eu acabei de fazer agora. Você também dá... Nossa. Ai, tá acabando o tempo. Nossa, é muito mais difícil ficar na esteira de cima. É. Por isso que eu falei pra você ficar lá. Menina esperta. Ganhamos! Não, escolheu outro minijogo. Escolheu outro minijogo. Vamos lá. Bom, remoeda. Suba em um bote de dois lugares e colete de moedas. Cuidado. Ah, colete moedas. Nossa. Colete moedas. Cuidado não ler, para não, pra não ser atingido por martelos. Martelos. O Mario Party 3, esse aqui. Do Nintendo 64. É, a gente não fez esse não. Esse nunca joguei. Não. Esse nunca aqui eu não jogamos, lembro, não. A gente vai nadar junto, ó. Tá vendo? Vixi. Mas tem que ficar essa tartaruga chata jogando coisa aqui? Tem. Ela joga martelo e joga moeda. Saco de dinheiro. Interessante, okay, interessante. Ok, vamos lá. Vamos embora. Tá gravando aqui, né? Tá. Beleza. Vai. Olha como tá bonita essa água que eles fizeram aqui. Tá muito. Muito caprichado esse Mario Party. Saco de dinheiro. Ufa. Mario! Nossa! We suck! Nossa, que horrível! Eu não sei remar, gente! Que... Eu... Meu Deus! Meu Deus! Que feio! A
A canoa virou. Por deixar ela virar. Nossa, bonito, hein? Muito bonito. Esse minigame. É, o Switch tá caprichando nos gráficos ultimamente. Eu tô gostando. Tô gostando. Grana Gorra. Eu adoro os títulos em português brasileiro. Grana Gorra. Use a gangorra para se lançar ao ar e pegar o máximo possível de moedas. Porém, cada jogador... Cada jogador tem direito a apenas 2 saltos. Pô, tem que caprichar muito aqui, hein? Grana Gorra. Não, você não pega a grana gorra. Não entendi não, hein? Saltei. Aí você salta, pega tudo que você puder. Aí você vai cair. Aí eu vou subir aqui, ó. Aí você... Seu último salto, toca capricho. Olha que interessante. Legal, entendi. Gostei. Vamos ver o que dá aqui. Lá vai a grana gorra. Esse é inédito pra gente. Grana! Vai! Pega tudo! Oh, nossa, Mario! Que torto! Vai, Peach! Nossa, ficou tudo do outro lado! Ixi! Vixe! Oh, empatou! 13-13. Mais difícil do que parece. Ele vai falar empate. É, ela não falou vitória, Cecília. Ela falou empate. Não falou nada. Ficou muda. Ficou com vergonha. Agora, Fisco ou petisco? Que coisa estranha. Pega as piranhas. Pega as moedas. Cuidado com as piranhas. Pega as piranhas e cuidado com as moedas, viu? Entendi direitinho. Olha, do Mario Party 8, não entendo o Wii. No Nintendo Wii, já passamos aqui pra época, um dos videogames de maior sucesso da Nintendo. Pegue as moedas, mas cuidado com as crianças. As plantas piranha. Um título estranho esse aqui, né? Fisco ou petisco? Ok. Vamos lá. Vamos ganhar. Tudo minigame de moeda, hein? Vamos fazer essa dupla aqui. Vamos. Ó. Nossa, parece o interior de São Paulo. Ah, é. Agora a gente tem tempestade de areia. É, agora o Brasil já tem quase deserto. Vai. Vamos! Ô, fé da mão! Ai! Nossa! Pega a moedinha. Ai. Que bonito esse vaso do meio. Deve ter um desse pra enfeitar a nossa sala. Aê! Olha só! Boa vitória! Ah, aqui ninguém vai comemorar porque é tudo de moeda. Não vai ter vitória. Todo mundo sai ganhando. Porque tá todo mundo ganhando, gente. É. Agora que eu me toquei. Só celebra pro tabuleiro. Depois... Vôlei de praia, olha que legal. É uma partida de vôlei de praia. Jogo de 7 pontos. Devolva a bola em 3 toques ou menos. E tem que fazer mais pontos do que a equipe adversária. Porque isso aqui é legal, hein? Que diferentão. Tudo! Olha! Saquei! É tudo com A? Não, você salta com o B. Não, mas pra tocar é só com A. É, só com A. Mas por que que eu vou soltar? Saltar, é assim, ó, pra dar cortada. Ah, eu preciso saltar pra dar cortada? É, pra dar cortada, pra mandar a bola lá pra eles não pegarem. Tem certeza? Bom, isso foi o que eu vi aqui. Meu Deus, acho que a gente... Você tá usando o B, pá? Tô. Pra pular e depois o A? Isso. Ok. Nossa, é difícil, hein? Pô, mas é bem divertido isso aqui. Hã? É bem divertido. Consiga 7 pontos primeiro. Tá maravilhosa, hein? Nossa, linda de... morrer. Ó, vai, capricha. Boa. Ai! Ah!
Rally bonito, hein? Rally bonito. Lá vai. É nóis. Putz, esqueci de saltar. Que burro. Deixa o Peter. Nossa, que vergonha, que vexame. Ai, meu Deus. A gente começa a jogar bola agora. Cravou! Vai! Ui! Ai! Aê! Beleza! Capricha, Mario! Aê! É esse! Capricha, Mario! Ui! Ai, que tá difícil! Ai, que essa recepção tá, ó! É. Putz, eles pegaram! Peguei! Ah, droga, pegar. Ah! Tive que mandar de graça, apertei o botão errado. Aê! 5-5! Ponto decisivo. Putz. Ai, que drama. Aê! Ganhamos. Ai, adorei. Gente, amei. Que da hora. Amei, amei, amei esse minigame. Olha o mar no fundo, que lindo. Lindo, lindo, lindo. Rock no gelo. É uma partida de rock no gelo. Não esqueça de usar a tacada normal, é útil. Pô, agora que tá tudo Mario bem, é um jogo de um minuto. Vamos ver como é que é. Passar é o A. Tacada forte é o B e a tacada normal é o X. Nossa, diferente. Que? Peraí. Peraí que eu tô boiando. Nossa. Nossa. Passar, derrubar A. B. Tacada forte B. X. Pronto. Boiei. Achei muito controle. Muito... complicado, né? Gol! Tá, vamos lá então. Vamos ver. Lá vai. A, B e X. Nossa. Opa. Putz. Vai. Golaço! Gostoso, hein? Gostoso esses minigames. Vitória! Ou os riscos no gelo. É, muito bem feitinho.
Cascobol. Dividam-se em times de dois e comecem a chutar. Mire o casco nos bumbas do time oposto e derrube para vencer. Vamos jogar cascobol. Vamos jogar cascobol, gente? Vamos, cascobol. Olha. Putz. Nossa, chutar o B, hein? Ah, é o B que chuta? É, por isso que a gente tá carrinho errando. Carrinho é o A. É. Chutar o B. Boa. Vai. Ei! Legal. Vamos lá. É uma partida de cascobol. Vai. Gol. É uma partida de cascobol. É. Não! Olha! Gol duplo! Tava querendo dar rasteira em você já. O primeiro que eu tava vendo com a bola, ele já sai metendo a rasteira. Que divertido! O Mario é o homem do ataque. Gol! Fim! Fim! Vitória! Boa partida de cascobol. Boa! Seu time tá se destacando. Quebra-corbeça. Ih, ó, agora vai entrar os quebra-cabeça. Ah, não. Quebre blocos juntando dois ou mais de uma mesma cor. Tumbos podem cair e esmagar blocos pra você. Ai, eu não sei. Eu giro como? Calma. Olha aí, ó. Inverter o bloco. Você gira com A. Você inverte o bloco. Tá vendo? Você tem que formar tudo na mesma cor. Gente, eu não sei jogar. Você quebra muita cabeça fazendo quebra-cabeça. Quebra muita cabeça. Tetris, não, você vai dar o sim aí, filho. Ah, então vai. Então vai, vamos jogar. Consiga 100 burra. Pontos primeiro. Vai. Vai. Gente, estou fazendo muitas merdas! Meu pai amado, eu sou muito burra! Ai, ai, ai! Eu não sei jogar Tetris, gente, eu nunca soube! E eu não sei girar as peças direito! É que vergonha, pode ir de novo. Começar de novo, recomeçar. Nossa, vamos ver se não eu é fácil. Ainda. Se não eu é aprendo fácil. Da marra. Nossa, o computador faz umas sequências que eu não consigo fazer, não. Claro, melhor é ter deixado quieto, né? Deixa pra lá, Lily. Esquece.
Nossa, a Daisy já tá com 52 pontos. Olha! Nossa, nossa, melhores! Você conseguiu 93! Quase que você leva, hein? Melhores! Pegou o jeito! Pegou o jeitinho! Ótimo, então combina blocos. Isso é diferente. Ah, não! Não! Conecte 5 mais blocos para remover. No seu tempo acabar, o jogo termina. Remova os blocos para cima e para baixo. Não, remova os blocos com setas. É, vamos treinar. Vamos ter que treinar isso aqui. Nossa, eu contra você. Não entendi nada. Bom, vamos ver o treino. Tem um treino. Ó. Você vai movendo isso aqui, ó. Quê? Você clica no bloco, ele muda de lugar, tá vendo? Ah, nossa, que fantástico. Não, você clica e segura, tá vendo? Isso. E aí você tem que formar sequências. Nossa, que legal. Isso aqui não é fácil não, hein? Eu não entendi nada. Mas não vou nem me preocupar, eu não entendi simplesmente nada do que é pra fazer. Esse jogo não é fácil não. Nossa, gente, eu tô... Meu pai amado, não entendi nada, foi, acabou, não entendi absolutamente nada. É, você tem que torcer pra esse jogo não cair. Nada. Roda de grude. Quem que vai grudar na roda de grude? Conecte 5 mais bolas para eliminá-las. As numeradas eliminadas vão pro adversário. Se 10 passarem da borda, você perde. Mario Party 7. Não entendi nada, não entendi bolhufas. Tá meio confusão esse. Girar roleta. Ah. Soltar bola. Eu tenho que conectar quantas? 5 mais bolas. É, ó. Você tem que ir grudando as bolas onde tem da mesma cor. Não é fácil, não. Gente! Nossa! Mas será que não dá tempo de girar? Não, não dá. Vai, vamos ver. Ixi, não tem nenhuma dessas. Ixi, não tem essa. Se apertar o A, a bola cai instantaneamente.
Negócio difícil. Ah, que burra. Fogo complexo esse aqui, hein? Puxa vida. E não tem tempo. Pelo jeito não, viu? Coisa que vai longe, acho que até alguém fazendo muita burrada. Até o quê? Alguém fazer muita burrada. Pra você eliminar essas bolas pretas com números, você tem que fazer sequência de bolas coloridas em cima delas. Quê? Você tá vendo que tem umas bolas que tem número? Sim. Então, você tem que jogar as bolas coloridas e tentar eliminar as coloridas em cima delas. Não entendi o que você quis dizer. Com 5 bolas iguais você não elimina? Sim. Então, você tem que jogar 5 ou mais bolas iguais em cima ou do lado dessas bolas. Meu Deus, isso não acaba. Não acaba. Quem é que vai se render? Pois é. Olha. Coisa que é difícil, hein? Começou a jogar um monte de bola aí, ó. Pronto.
Gente! Gente, esse negócio é eterno! Vitória! Gente, eterno! Se quiser, você fica jogando isso aí até amanhã. Fica mesmo. Caraca! Acho que acabou, né? Acabaram os minigames! Aê! Aê! Todos os minigames aqui pra vocês. Todos? Olha aí. Todos! Pois tem as separações, né? É, mas a gente já fez tudo aqui. Todos contra todos, um contra três, dois contra dois, duelos, coleta de moedas, esporte e quebra-cabeças. Essa foi a última fileira que a gente fez. Muito bom, gente! Muito bom! Realmente, os 100 melhores minigames da história da franquia Mario Party reunidos num só jogo. Exatamente. E a gente acabou de mostrar tudo pra vocês. Só aqui. Muito bom. Eu gostei demais de fazer. Eu também. Espero que vocês tenham gostado de ver. E a gente em breve a gente volta com mais tabuleiro aqui. Com certeza. Eu espero que a Nintendo lance logo as DLCs aí. Eu também espero muito. Pra gente ter mais novidades aqui. E mais personagens. Sim, por favor. Gente, obrigado por vocês terem assistido. Um abração. Fiquem com Deus e até a próxima. É isso aí, pessoal. Tchau. Tchau.